exclusivo. Beneficiários do programa de habitação social estão vendendo os imóveis pela internet, o que é ilegal. Veja na reportagem de Richelle Bezerra. Os anúncios são facilmente encontrados na internet. Apartamentos com dois quartos, sala, cozinha, banheiro. Uma oportunidade de negócio como outro qualquer, a não ser por um detalhe. Os imóveis são do residencial Irmã Dulce, construído pelo governo federal em parceria com a prefeitura de João Pessoa. São habitações da chamada faixa 1, de interesse social. Não podem ser vendidas ou alugadas, o que é crime. Nós ligamos para o contato de um dos anúncios publicados num site de classificados online. A pessoa explica como seria a venda do imóvel. Tem que ir no cartório, aí faz aquele documento de compra e venda. Porque para transferir, aí só quando terminar de pagar. Aí então, é um compromisso que você tem para pagar, que é no nome da minha esposa, até o final, e o compromisso que é isso aí. Você receber a escritura no final, né? Em outro momento, perguntamos sobre a ilegalidade da venda. O negociador tenta amenizar a questão e diz que não há problema. Não, isso aí não tem problema não, que todo mundo está vendendo lá, vendeu já faz muito tempo. A Caixa, na verdade, quer receber. Você deixando em dia, pagando em dia, ela não quer saber. Agora, se parar de pagar, aí eles vão atrás, né? Em nota, a Caixa informou que a comercialização de qualquer imóvel da faixa 1 do Minha Casa Minha Vida é irregular, caso ele não seja quitado. Quem vende ou aluga é obrigado a restituir os subsídios pagos pelo governo e não participará de mais nenhum programa social. Quem adquire o bem, perde se for comprovada a negociação ilegal. E tudo isso é informado ao beneficiário na hora da assinatura do contrato. A Secretaria de Habitação da Prefeitura de João Pessoa tem conhecimento sobre as tentativas de venda ou aluguel no Irmã Dulce e afirma que todas as denúncias são monitoradas. Com relação à Irmã Dulce, ao residencial Irmã Dulce, que é o residencial que fica no Colinas do Sul, e foi entregue em dezembro de 2012. Esse, especificamente, a Caixa recebeu denúncias fundadas, através de documentos, dizendo que estava havendo venda de apartamentos. Como imóvel, contratualmente, ele não pode ser vendido, porque ele é imóvel, habitação de interesse social. Habitação de interesse social, ele é subsidiado pelo governo federal com contrapartida da prefeitura. A Caixa mandou a Justiça Federal, conjuntamente com ela, fez uma pesquisa. 8 deles já foram reintegrados da posse. A Caixa fica com o imóvel e repassa para outra pessoa que precisa. Socorro Gadelha lamenta a prática ilegal por parte de alguns beneficiários, que tomam o lugar de quem realmente precisa da moradia. E o pior, sabem que a negociação é crime. A gente tem um banco de habilitados aqui de 12 mil. Pessoas com deficiências visuais, pessoas com crianças deficientes, idosos deficientes, pessoas que estão indo para lá, que pagavam o aluguel do valor da feira. Ou seja, ninguém sabe como é que essas crianças comiam, e aí você está vendendo, além de irregularmente, deixando de utilizar o imóvel que outra pessoa precisava. Enquanto as denúncias são apuradas e aguardam decisão da justiça, os imóveis seguem expostos na internet, abertamente, como se os negociadores não se preocupassem com as consequências disso. Um absurdo, né? A Caixa tem um telefone para contato justamente para fazer denúncias. É o 0800 721 6268. A ligação é de graça. Para rever essa reportagem, caso você tenha perdido algum detalhe, basta acessar o site da TV Correio ou o portal correio.com.br.